Pessoal, 3 minutinhos passado com a nossa panela funcionando aqui, fervendo. A gente já desliga o fogo e deixa o vapor sair por conta, tá? Não vai para baixo da pia da água, não. Não põe o garfo aqui para sair essa pressão, não. Deixa a pressão sair normalmente, tá bom? Pessoal, pronto, saiu a pressão. Olha só, o nosso risoto já tá prontinho para ser consumido. E agora a hora principal, a gente servindo o nosso prato. Olha só, gente, que impressionante. Com muito carinho. Aí eu dou aquela boa finalizada colocando um queijinho ralado, importante. Um cheirinho verde. Olha só, que perfume. E claro que não pode faltar a minha pimentinha. Andréia, você não faz ideia de como está perfumado o nosso risoto. Gente, vale muito a pena fazer. Presta atenção, faça você em casa, porque é rápido, é fácil e a gente consegue, olha, em 3 minutinhos fazer a nossa receitinha. Ai, que delícia! Obrigada, Geis, amor! Dá pra fazer pro almoço ainda hoje. Acabou o destaque. Obrigada, tá? Obrigada pela sua companhia. Muito obrigada pela sua audiência. Eu volto amanhã, tá bom? A semana só está começando. Fiquem com Deus. E agora ele vem aí. É o Eduardo Santos e o Tribuna da Massa. Bom dia, Eduardo. Uma excelente semana e programa pra você. Pra você também, Andréia Silva. Um bom dia a todos que estão ligados aqui na Rede Massa SBT. Meus amigos, é complicada a situação. Vamos firma! Hoje, segunda-feira, dia 4 de junho, e eu convido vocês a ficarem com a gente até a 1h45. Os principais fatos vocês vão ficar sabendo aqui na nossa programação informativa. Para entrar em contato com a nossa equipe, com a nossa produção, é só ligar a partir de agora e tem também o nosso WhatsApp. Hoje foi um dia de alívio para milhares de pais em Maringá. Depois de 3 dias sem aulas na semana passada, somados ao feriado e ao recesso de sexta, a criançada voltou para a escola nesta manhã. Fila agora só para entrar na escola. Depois de alguns dias sem aulas, por causa do impacto da greve dos caminhoneiros, cerca de 39 mil alunos das 51 escolas e 63 creches voltaram à rotina. Hoje nós já tivemos o reabastecimento do Hortifruti Grangeiros, o gás também já está ficando normalizado, sem nenhum problema para fazer a merenda nas escolas, então os pais podem ficar tranquilos. As crianças ganharam uma folguinha e os pais tiveram que se adaptar. Eu ainda agradeço ainda sogro e sogra, que eles trabalham aí na rede pública aí, então também parou um pouco, então teve como ficar com as minhas crianças para poder trabalhar. Está animada para voltar para as aulas? Sim. Por quê? Porque eu acho muito legal. As aulas serão repostas e as crianças podem ficar tranquilas que as férias não vão ser prejudicadas. Os pais podem ficar tranquilos que não haverá nenhum prejuízo para as férias escolares ou para a reposição de conteúdos. Além das crianças da rede municipal de ensino, os alunos das universidades e faculdades também retornam às aulas. A reposição das aulas perdidas será realizada nos dias 27 de setembro, 16 de novembro e 21 de dezembro. São dias de semana que a Secretaria de Educação ajustou no calendário escolar. Olha, daqui a pouco nós vamos mostrar que teve vários flagrantes de assaltos neste final de semana em Maringá e na região. Essa situação que você está vendo aí aconteceu na Zona 8. Daqui a pouquinho, os detalhes aqui no Tribuna da Massa. E você também vai ver que teve homicídio no final de semana aqui em Maringá. Um homem correu até o hospital universitário em busca de ajuda, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Daqui a pouquinho, a gente conta a história para vocês.
E antes da gente trazer mais uma reportagem, acompanhe outros destaques. E daqui a pouco viram notícia no Tribuna da Massa desta segunda-feira. Dupla na cadeia. Equipe Choque Canil da PM prende assaltantes que balearam cliente em assalto a pet shop. Depois de denúncias de populares aí, deslocalizaram a casa do indivíduo. Aqui não. Moradores da Zona 6 se antecipam ao anúncio da prefeitura e protestam contra a possível instalação do Centro Pop no bairro. E eles estão apenas querendo transferir. O problema é daquela região para a nossa região. Desabastecimento. Muitas cidades ainda sofrem com os efeitos da greve dos caminhoneiros. Eu passei em 3 lugares fora esse aqui também, disseram que não tem gás. E ainda, setor produtivo faz as contas sobre as perdas com as paralisações. É, a reposição da atividade econômica em geral, ela não acontece de imediato, não foi só esse curso que já ocorreu. Está no ar o Tribuna da Massa desta segunda-feira com Eduardo Santos. Um cliente foi baleado em um pet shop no Jardim Iguaçu no sábado à tarde. Aconteceu durante um roubo. As câmeras de segurança da empresa registraram a ação criminosa. O assalto neste pet shop foi por volta das 3h30 da tarde. A loja fica na Avenida Nildo Ribeiro da Rocha. Um cliente que estava no local foi baleado pelo assaltante e socorrido pelo SIAT. Veja nestas imagens do circuito interno de segurança. O cliente, com um cachorro no colo, chega praticamente ao mesmo tempo que a dupla de moto. A atendente do pet shop conversa com o suspeito, que pergunta o preço da ração. Ele sai e logo em seguida volta e anuncia o assalto. Imediatamente faz o disparo e foge sem levar nada. Horas depois, durante a noite, a equipe Choque Canil da Polícia Militar prendeu no Jardim Indaiá Marcelo Catânio Bittencourt, de 39 anos, e Douglas Saturnino da Silva, de 30. Posteriormente, aí, que ocorreu o roubo ali no pet shop, nossas equipes do Choque e do Canil continuaram as diligências, né? E depois de denúncias de populares, aí, deslocalizaram a casa do indivíduo. Dentro dessa casa, dentro dessa residência, estaria o revólver utilizado no roubo, e a motocicleta e os dois indivíduos aí. Douglas confessou ter feito o disparo. Não tinha intenção nenhuma de tirar, não. Eu tirei um revólver da cintura, tinha um cardaço feito de cinta, e então eu tirei, ele enroscou, fui para trás. O indivíduo alegou ali que ele não tinha intenção, né, de efetuar o disparo. Ele alegou que ele estava sob efeito de entorpecente e efetuou o disparo ali sem querer, na verdade. A vítima atingida no abdômen, Caio Vinícius dos Santos, de 24 anos, está estável e se recupera da cirurgia. Hoje ele teve alta da UTI do Hospital Santa Rita, está indo para o quarto. A mulher dele, que estava junto, não se feriu. O repórter Índio Maringá tem mais informações sobre esse caso direto da delegacia. Vamos ver. A resposta da polícia foi muito rápida. E os dois rapazes que aparecem nas imagens praticando assalto contra o pet shop, na sequência atirando contra o cliente, foram presos. Marcelo e Douglas estavam, inclusive, em uma motocicleta que também foi apreendida, além da arma. Ele é o piloto da motocicleta e ele é o rapaz que está sendo acusado de ter atirado. Por que você atirou? Não atirou ninguém, não, gente. Não, mas as imagens mostram lá, atirando. Um tiro acidental, não foi por querer, não. Ah, foi um tiro acidental.
Mas ele chegou a reagir, o cliente, ou não? Não, não sei, não vi nada. Você não viu porque você não estava consciente? Não estava consciente. Você tinha usado o quê? Ah, tinha bebido vodka e cheirado cocaína. Você já esteve no sistema? Não, nunca. Primeira vez? Primeira vez. Trabalha do quê? Eu sou pintor presencial. De prédio? Prédio. E o convite foi seu, deu na cabeça? Uma pessoa que não tem passagem fazer um negócio desse, o que, que deu na... Ah, comecei a usar droga, né? E assim vai, né? Entendeu? Eu tinha recebido uma ameaça aí de um cara que tinha brigado uma vez aí. Aí eu fiz um trabalho, comprei a arma e... Entendeu? Tá usando cocaína, outras drogas? Total flex, tudo. E depois do tiro, você ficou com medo de que o rapaz tivesse morrido? O que você fez? Meu Deus do céu, tô louco. Uma vida, ninguém tem direito de tirar a vida de ninguém, não. Nem tinha a vida não, ainda mais sabendo que o cara era pai, acabou de nascer o filho dele, pequeno, Deus me livre. Ninguém quer isso pra ninguém não. É que na hora do cara tá ali louco, ali, bêbado, fazendo loucura, o cara não olha isso, né? Olha, tá aí, o rapaz tá preso, que idade você tem? Tenho 30. 30, ele não tinha passagem pela polícia e ele disse, né, que o tiro foi acidental. Agora a vítima continua internada no hospital, o tiro teria pego no abdômen e vamos torcer para que o rapaz sobreviva, né, para cuidar do filho e da família. Agora os dois agora estão presos, irão responder aí pela tentativa de latrocínio. Situação, hein, gente? Dá para ver aí que o cara não é um bandidão profissional, uma pessoa aí que tem a vida no mundo do crime. O cara faz um tipo de serviço aí que a gente conhece outros trabalhadores que atuam nessa área que não é para qualquer um, não. Serviço braçal daqueles da pesada. Pintor de prédio. Não é qualquer um que pinta prédio, não, viu, Jack Chan? O cara tem que faz um esforço danado. E aí o cara entra no mundo das drogas e se envolve numa situação como essa. Essa versão dele de que o disparo foi acidental, analisando a imagem, dá até para acreditar. Agora, mesmo a gente acreditando que ele não tinha intenção de atirar no cara, não dá para isentar a responsabilidade dele. A partir do momento que o cara põe uma arma municiada na mão e vai praticar um assalto, tudo pode acontecer. E essa é uma das consequências. Por sorte, de momento, a informação é boa com relação ao estado de saúde da vítima. Saiu da cirurgia, saiu da UTI. A cirurgia ocorreu bem e ele está sendo levado agora para o quarto. Agora, quanta irresponsabilidade desse cara aí, hein, rapaz? Atirou ali no meio do assalto, deu errado, ele disparou a arma, atingiu. Você vê, né, como é que a nossa vida está na mão de Deus mesmo, né? Quando que a gente vai imaginar que a gente vai levar um cachorrinho no pet shop, vai estar correndo risco? E o pessoal que está ali trabalhando, imagina o susto que tomaram. Bom, depender de qualquer tipo de alegação por parte aí dos bandidos, que a gente torce aqui para que eles permaneçam o maior tempo possível atrás das grades. Foi um caso muito grave que aconteceu nesse final de semana. Uma farmácia foi assaltada em Paranavaí. As imagens do circuito de segurança são impressionantes. Olha só o momento em que a motocicleta chega, tem o piloto e o garupa que desce da voz de assalto. Tá com uma arma na mão e ameaçando os funcionários ali da farmácia. Esse roubo aí aconteceu em Paranavaí. A bandidagem começou a aprontar de novo, hein? Terminou a greve, abasteceram a motoca e partiram pro corre, né? Olha aí, o momento da fuga, a polícia está tentando identificar esses dois suspeitos. Nós temos também outras imagens de um outro assalto. Foi um trio que agiu também em Paranavaí. Foi no mercadinho. Olha só as imagens do flagrante da ação do criminoso. Foi no Jardim Panorama, ali em Paranavaí. Os bandidos, como vocês veem nas imagens, são extremamente violentos. Olha só, além da violência psicológica, também física, para com o cidadão que está ali no caixa. Ele usa ali boné, uma touca, também óculos preto. Essa é uma imagem do registro da motocicleta que o bandido usou. Só corrigindo, esse caso aí foi registrado em Maringá, né? Esse aí aconteceu em Maringá, que nós mostramos agora.
Certo. Na zona 8, aqui em Maringá, que aconteceu esse assalto que vocês estão vendo agora. Olha lá, mais uma vez, o momento em que o bandido ameaça ali a vítima com uma arma para levar todo o dinheiro. Agora sim, nós vamos ver o caso de Paranavaí? É isso, produção? Vamos lá, daqui a pouquinho a gente mostra. Tem um outro assalto que aconteceu ali em Paranavaí, impressionante. Daqui a pouquinho eu mostro para vocês. O Centro Pop, que atende a moradores de rua e usuários de drogas, deve sair da rua Fernão Dias, em Maringá. Mas a instalação dessa unidade em outros bairros tem causado discussão e rejeição. Tanto que os moradores da Zona 6 fizeram um protesto nesse final de semana devido à possível possibilidade de transferência para um prédio que fica nesse bairro. Trabalhadores e moradores merecem atenção. Idosos e crianças merecem atenção. Maringá Velho, começo da cidade canção. Muito barulho contra o Centro Pop. Gritos, apitos e cornetas. Nem mesmo o tempo feio intimidou os moradores de comparecerem para expressar a revolta contra a transferência do Centro de Referência Especializado para a População em Situação de Rua, o Centro Pop, para esse prédio na Zona 6. Atualmente, a unidade funciona na rua Fernão Dias, perto do centro de Maringá. O local recebe usuários de drogas e moradores de rua que buscam atendimento. O protesto contra a implantação do serviço aqui foi na esquina da rua Castro Alves com a Avenida Paranavaí, bem em frente ao imóvel que estaria sendo alugado pela prefeitura. E eles estão apenas querendo transferir o problema daquela região para a nossa região. E na nossa região o problema vai ser muito maior, porque aqui é um bairro familiar. Lá ainda é um bairro comercial, tem poucas casas, pouca residência. Então eu creio que o problema lá é menor do que aqui. Depois, os manifestantes fizeram uma passeata até a praça do bairro, que fica na rotatória da Avenida Brasil, no fim da picada. Uma das preocupações dos moradores aqui da Zona 6 é com a segurança de crianças e adolescentes, já que o bairro tem 6 escolas, entre públicas e particulares, e muitos desses estudantes vão e voltam sozinhos para casa. Nós queremos que as autoridades, o prefeito, eles coloquem no lugar onde não vai trazer dissabores, onde não vai trazer luta para as pessoas. Essa é a opinião que a gente tem. Não por sermos evangélicos ou sermos católicos, não tem nada disso. Aqui nós estamos vendo é o lado em que as pessoas vão ser atingidas e a desvalorização geral de todas as propriedades desse lugar. O prefeito disse que ainda não está batido o martelo, mas as perspectivas e os boatos são grandes de que ele seria aqui na Zona 6. A Zona 6, os moradores estão dando uma demonstração que nós não queremos o Centro Pop aqui. Não somos preconceituosos, mas infelizmente, junto com aqueles que de fato precisam, vêm aqueles que vêm somente para tumultuar, para causar algazarra e outros problemas que nós sabemos que têm acontecido aí nas imediações de onde ele está agora, ali nas imediações da rua Fernão Dias, próximo ao Atacadão, ao albergue. Então, muitos problemas têm acontecido. Nós não queremos esse problema aqui. Para que é só trazer de um lugar e trazer para outro? Nós não queremos o Centro Pop aqui na Zona 6. Bom, está aí o protesto dos moradores. A comparação que foi feita aí com relação ao tipo de local realmente é justa por parte dos moradores. Hoje esse centro existe numa área comercial. Nessa área onde existe o Centro Pop também já teve protesto dos comerciantes que também não querem mais esse Centro Pop lá. Para onde vai mandar o Centro Pop, hein? Bom, eu tenho uma ideia aqui. E aquele jardim industrial? Será que não dá para fazer lá? Hein? Será que... Bom, quem tem terreno lá, com certeza, não vai querer também lá. É complicada a situação, hein? Eu não queria estar na pele do poder público para tomar essa decisão, não. Vamos continuar acompanhando o desdobramento. É muita gente aí que é contra a instalação do Centro Pop ali na região do Conjunto Maringá Velho. Agora sim, nós vamos ver as imagens de um outro assalto à mão armada que aconteceu em Paranavaí neste final de semana. Esse trio aí de assaltantes agiu ali na cidade. Olha só
o momento em que eles partem para a ação. O roubo foi num mercadinho no Jardim Panorama. Essa imagem impressiona, olha só. O assaltante dá uma gravata em uma vítima que é rendida. Provavelmente cliente do mercadinho. O outro vai pegando o dinheiro do caixa. Olha lá a criança que chega. Essa criança aí é filho do cidadão que está sendo ali dominado pelo assaltante. E a criança parte para cima do ladrão. A criancinha está falando ali, larga meu pai, larga meu pai. O pai tenta afastar o filho do perigo, olha só, com o braço. E se o pai não segura a criança parte para cima do assaltante. Parece até um momento ali que a criança tentou dar um chute no assaltante que está com uma arma. Olha só o perigo. A ação que aconteceu ali em Paranavaí. Pensa num molequinho bravo ali com o ladrão. Você viu, Jackie Chan? Partiu para cima do bandido, rapaz. Na hora que viu o pai ali dominado pelo assaltante, o cara tá ameaçando a vida dele e deu uma gravata ali no cidadão. Aí o cidadão tira ali a carteira para entregar pro assaltante. E o filho do rapazinho vai para cima do assaltante, falando, larga meu pai, olha lá, tenta dar um chute ali, parece, ó, no assaltante, e o pai vai empurrando o filho, fala, não, filho, sai que o negócio tá feio aqui. Imagem impressionante, realmente, roubo registrado ali em Paranavaí. A venda de gás de cozinha ainda está longe de voltar ao normal em Apucarana. Nas revendedoras, o preço do produto também deve subir quando o estoque estiver em dia. Nas revendedoras, ligações a todo momento. Sempre com a mesma pergunta, tem gás de cozinha à venda aí? Quer pagar isso, bom dia? Não tá, no momento não tá tendo, não chegou ainda. João Fernandes preferiu nem ligar, arriscou vir pessoalmente. Eu passei em 3 lugares fora esse aqui também, disseram que não tem gás. Passei em 2 supermercados e mais um depósito que me falaram que também não tem gás. Os comerciantes ainda calculam os prejuízos. O preço do produto, quando o estoque estiver em dia, também deve refletir a falta de gás nas últimas semanas. Para mim, como eu estou pegando de outra distribuidora aí, está chegando um pouquinho mais caro, de R$ 3 a R$ 5 mais caro. Entendeu? Até esse tempo atrás, antes da greve, a promoção nossa era R$ 60 na portaria aí. Infelizmente, agora tem que voltar ao preço normal, que é R$ 70 na portaria. Sem gás de cozinha em casa, Ivan foi até a mãe para almoçar no final de semana. Mas chegando lá, a surpresa. Não deu tempo nem de cozinhar o feijão. Sério? Acabou da senhora também? E agora, o que a gente faz? Eu dei uma procurada, não encontrei, mas preciso procurar melhor para ver. Deve encontrar aí, vamos ver. Para quem é dona de casa, a falta do produto mexe com a rotina. Fica complicado, né? Porque o pessoal chega para almoçar, a gente está ali sem condições de preparar o alimento, é difícil. A dona de casa fica muito preocupada. É complicada a situação. Devido à falta de gás, as escolas municipais e CMEIs de Apucarana começaram a semana sem atendimento. Segundo a autarquia de educação, não dava para fazer a merenda. 11 mil alunos estão sem aula desde a semana passada. A expectativa é receber um lote ainda hoje para as aulas serem retomadas amanhã, mas isso ainda será confirmado. Bom, a gente mostrou a situação em Apucarana, mas a gente sabe que o problema se estende em todas as cidades. Aqui em Maringá, ainda também existe muita dificuldade de encontrar gás. Por enquanto, viu, gente, tem que ter paciência e arrumar um jeito aí de improvisar. Mas logo, logo, o abastecimento de gás vai ser normalizado. Daqui a pouco nós vamos mostrar que furtaram a fiação do SAMU. Em um minuto, nós vamos trazer os transtornos desse episódio aqui para vocês. No Supermercados Bom Dia é onde você economiza de verdade. Vamos ver as ofertas que o Bom Dia preparou para essa segunda-feira. Vai lá. Bom dia, Supermercados. Bom dia. Confira as ofertas desta segunda no Bom Dia. Arroz Vó Geralda, o pacote de 5 quilos a R$ 6,99. Farinha de trigo Arapongas, o pacote de 5 quilos por R$ 9,49. Lava-roupas Pós-Surf de 2 quilos, só R$ 7,99. Feijão carioca grego de 1 quilo por apenas R$ 2,69. Café Jandaia de 500 gramas, R$ 7,89. Margarina Doriana, o pote de 500 gramas com e sem sal, apenas R$ 2,99.
Bom Dia, sempre mais barato. Lembrando que o Supermercados Bom Dia tem uma loja sempre perto de você. Tem loja de Maringá, Sarandi, Paissandu, Mandaguaçu, Nova Esperança, Quinta do Sol, Engenheiro Beltrão, Piabiru, São Pedro do Ivaí, Campo Mourão, Santa Fé e Guatemi. Supermercados Bom Dia, sempre mais barato e mais próximo de você. No final de semana foram furtados 80 metros de cabos de fibra ótica aqui em Maringá. A ação dos bandidos prejudicou o atendimento do SAMU. O furto da fiação paralisou a central de atendimento telefônico do SAMU de Maringá. Durante todo o final de semana, o telefone 192 ficou sem operar. Todas as chamadas de emergência foram atendidas pelo Corpo de Bombeiros. Vamos agora acionar o repórter Índio Maringá ao vivo, que tem mais informações sobre esse furto que prejudicou o atendimento e também a população. Boa tarde, Índio. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde a todos que estão acompanhando o Tribuna da Massa. É isso mesmo, viu, Eduardo? Prejudicou todo o SAMU e toda a população, porque a população precisa muito do 192, um atendimento, e esse telefone salva vidas. E até agora, esse exato momento, são 12 horas aqui e 14 minutos e ainda não voltou. O SAMU está sem a comunicação aqui onde nós estamos na base. Nós estamos ao lado do médico intervencionista, coordenador também de socorro aqui do SAMU, Dr. Maurício Lemos. Doutor, boa tarde. O senhor está ao vivo no Tribuna da Massa com o Eduardo Santos. Quer dizer, o senhor parece que já previa, porque a união entre o SAMU e o Corpo de Bombeiros, principalmente na central de atendimentos, evitou mortes. Boa tarde. Boa tarde, Índio, Eduardo e toda a população. Era isso que a gente mais temia. A população não pode ser prejudicada por atitudes de criminosos e pessoas que nós nem sabemos o que pensam, né? Então, imediatamente, quando tivemos o curto-circuito na quinta-feira, na madrugada de quinta para sexta, vendo a evolução da situação, eu pedi, solicitei ao comando do Corpo de Bombeiros o apoio. E aquilo que eu sempre prego, a união dos serviços, a integração do time, mostra que somos mais fortes. A população não está desassistida. Você ligando 193, já temos médicos, enfermeiros, a equipe toda do SAMU lá dentro da central do Corpo de Bombeiros, unidas, atendendo e mantendo a população de mais de 800 mil pessoas na região, na 15ª Regional de Saúde, de 30 municípios, recebendo o atendimento correto. Realmente o que aconteceu e prejudicou, ou quem fez, não, ou sabia que estava fazendo e fez por maldade, ou acabou prejudicando aí sem querer, né? Eu imagino que quem faz o mal, ele está prejudicando sempre. E é uma pessoa que vai arrancar fios, ele está fazendo mal. Então, a gente não tem nem que tentar considerar algum tipo de lado benéfico disso. Mas o que importa, Índia, a população saber, é que não ficaram sem atendimento. Hoje, ligando 193, vocês terão total atendimento do SAMU e do Corpo de Bombeiros Unidos. Isso que importa. Olha, tá aí, Eduardo. Inclusive, a Polícia Civil já tem pistas de quem teria feito esse fato. A gente não pode passar mais detalhes para não atrapalhar, porque a caixa onde acabou furtando, Eduardo, tinha a fiação que ia para o UPA, as fiações que iriam também para o hospital aqui, né, municipal, e tinha também aqui do SAMU, e levaram só o do SAMU. Então a polícia pediu para que nós deixássemos trabalhar, porque pode ter, nós teremos novidades nesse caso, viu, Eduardo? Tem que saber se não foi sabotagem ou se a intenção realmente era furtar para revender o produto que foi levado pelos bandidos. Ô, Índio, aproveitando aí a presença do doutor, hoje de manhã teve um acidente grave que foi atendido pelo SAMU, pelo Corpo de Bombeiros aqui em Maringá, né? Inclusive, daqui a pouquinho a gente vai trazer a reportagem completa. Eduardo, teve até eu nem... Nós conversávamos antes de entrar no ar aqui sobre esse fato, eu achei que a matéria já tinha ido ao ar. Infelizmente, o motociclista, a matéria que vocês vão ver daqui a pouco, um pai de família com 3 filhos, ele morreu, viu, Eduardo? Doutor, o senhor fez de tudo, né? Ah, muita energia, ele bateu em alta velocidade, nós chegamos no local, ele estava com um trauma de crânio gravíssimo da face, fez parada cardíaca no local, reanimamos, o coração voltou a bater. Mas é o que eu comentei com você, Índio, é aquele doente que no passado ele morria no local. Hoje, com os recursos que temos, com suporte avançado, com equipe médica na cena, nós conseguimos dar condição, mas é muita energia. Trauma de crânio, trauma de tórax, os fêmures quebrados, todos os dois ossos da coxa quebrados.
Então, mantemos vivo até a Santa Casa, que fez um trabalho fantástico de tentar mantê-lo vivo, mas infelizmente recebemos a notícia que ele não conseguiu sair dessa. E qual alerta aí para os motociclistas, né, doutor? Olha, Índio, a gente está fazendo campanha, nós estamos na rua pedindo, mas a população tem uma dificuldade de conscientização. Então, encarecidamente nós pedimos, diminuam a velocidade, andem equipado, respeitem as leis de trânsito. Tanta gente jovem morrendo. Veja, eu estou imaginando agora a mãe desse rapaz, a esposa, os filhinhos. Eu sou pai de família também, a gente sofre junto. Então, que a população entenda, por favor, o cuidado é fundamental, porque Deus nos ajuda, mas a nossa parte nós temos que fazer. Nós temos que nos ajudar. Tá? Sem dúvida. Aí, Eduardo, infelizmente, um pai de família que se foi. Muito obrigado pelas informações, Índio. Nós vamos agora trazer a reportagem completa sobre esse caso gravíssimo que aconteceu nesta manhã em Maringá. Depois de um avanço de via preferencial, um motociclista acabou perdendo a vida. Vamos ver. Exatamente, Eduardo Santos, nós estamos aqui na Avenida São Paulo, na Zona 2. E olha, por essas imagens do repórter cinematográfico Leco Mendes, você vê a situação de um motociclista que acabou se envolvendo em uma colisão grave com a condutora deste veículo. A condutora descia pela rua Padre Germano Maier quando acabou entrando na Avenida São Paulo e o motociclista, que seguia sentido centro a bairro, bateu violentamente no lado da motorista do carro. O impacto foi muito forte. Inclusive, neste momento, o médico do SAMU, juntamente com os bombeiros e integrantes do Corpo de Bombeiros, também da VIR, estão prestando atendimento com urgência para a vítima. A vítima que agora está recebendo, aí olha, os cuidados especiais, está sendo levada agora para o interior da ambulância do Corpo de Bombeiros. Foi um impacto de violência aí, que acabou deixando o motociclista em estado grave. A condutora também do veículo está sendo atendida também. Eu não sei a gravidade dos ferimentos dela, mas o SIAT agiu rápido aí com o médico do SAMU também que esteve no local. E pelo que a gente presenciou aí, o médico conseguiu ressuscitar o motociclista e agora estão seguindo aí para o Santa Casa. Meu Deus do céu, que tragédia, hein? O nome do motoboy que acabou perdendo a vida é Alisson Trajano. Ele foi levado para o hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Olha que impressionante aí o flagrante, que mostra que a batida realmente foi muito forte. E houve ali um avanço duplo de via preferencial, né? A gente vê que o automóvel, que era conduzido por uma senhora, avança preferencial. E aquele outro motociclista ali, outro motoboy, também avança. Ele vai no embalo do carro, também entra de uma vez, quer dizer, se não tivesse batido no carro, teria batido na moto. Olha só, que coisa triste, né, gente? O duro é que esse tipo de cena, de acidente envolvendo morte por causa de avanço em via preferencial, está se tornando cada vez mais comum. Isso porque não só a gente aqui no nosso programa, mas a mídia de um modo geral, toda a imprensa, pede para que os motoristas tenham mais atenção. É lógico que ninguém tem vontade de machucar ninguém, de matar ninguém. Mas a partir do momento em que a gente dirige desatento, não respeita a sinalização, na hora que vai avançar uma via preferencial, não olha antes, a gente coloca em risco a vida dos outros. Então nós temos que melhorar esse tipo de comportamento no trânsito para que menos tragédias como essa aconteçam. Infelizmente, uma falta de atenção, um ato imprudente por parte da motorista do automóvel e que agora gerou na morte de uma pessoa. Daqui a pouco nós vamos trazer detalhes sobre um homem que morreu no final de semana em frente ao Hospital Universitário de Maringá. Os detalhes a gente mostra para vocês em um minuto aqui na nossa programação. Para tudo que você está fazendo agora, essa é para quem quer sair do aluguel. Eu quero falar para vocês da CA Brasil Construtora. É a oportunidade de você realizar o seu sonho de ter uma casa novinha, com prestação a partir de R$ 480. É mais barato que aluguel. Dá uma olhada nessas casas, são lindas, com uma arquitetura moderna e com acabamento de primeira em Mandaguaçu e Marialva. São casas com 100% da entrada parcelada. É isso mesmo, entrada parcelada em 100%. A CA Brasil também aceita o seu FGTS, carro, moto
consórcio, terreno, mesmo que esteja financiado. Descontos de até R$ 17.960. E para você que é autônomo, com ou sem comprovação de renda, ou mesmo que esteja negativado com qualquer tipo de restrição, a CA Brasil tem um plano especial de financiamento direto com a construtora. Esse plano é voltado para todos que não conseguem financiamentos em bancos. As casas são financiadas em até 360 vezes. Viu só? Só não compra quem não quer. A CA Brasil tem plantão todos os dias, inclusive sábado e domingo. Plano Minha Casa Minha Vida são poucas unidades, portanto ligue agora. 3028-7413. Ou mande um WhatsApp no 99735-8866. Teve um homicídio na madrugada de sábado em frente ao Hospital Universitário aqui em Maringá. Vocês estão vendo as imagens registradas pelo repórter cinematográfico Marcos Vinícius. Funcionários do HU ouviram um senhor pedindo socorro. A vítima caiu entre os carros estacionados em frente ao Hospital Universitário. Os enfermeiros foram ajudar, mas era tarde demais. O homem, que não portava documentos, morreu devido a golpes de faca. A Polícia Civil está investigando o caso. Testemunhas viram um casal perseguindo o homem. O corpo do homem assassinado só foi identificado nesta manhã. O repórter Índio Maringá volta na nossa programação trazendo mais informações. Ainda sobre o caso do homem que foi encontrado morto em frente ao Hospital Universitário no final de semana, o que era um mistério até ontem, hoje foi desvendado. Nós estamos na Delegacia de Homicídios, vamos conversar com o delegado Dr. Diego de Almeida. Doutor, a princípio falava-se em um casal que havia corrido atrás aí do jovem, não tinha identidade. Agora já foi identificado, a polícia já tem pistas? Sim, a vítima já foi identificada na manhã de hoje. Os familiares estiveram lá no ML e reconheceram o corpo. Realmente trata-se de um usuário de drogas, que há tempo vivia nas ruas, né? E realmente nós estamos apurando para ver se nós identificamos esse casal, porque a testemunha que estava lá no local da ocorrência, que trata-se de um vigilante do próprio Hospital Universitário, nos informou que assim que ele viu a vítima entrando no pátio e solicitando por socorro, logo em seguida ele viu esse casal discutindo, demonstrando que estava atrás da vítima. Então tudo leva a crer que esse casal realmente tem sim algum envolvimento na morte dessa pessoa. A princípio, briga por droga. Sim, tudo indica que sim, uma vez que trata-se de uma vítima usuária de drogas e morador de rua, e também, segundo a testemunha, esse casal que foi visto no local da ocorrência também, tudo indica que seja morador de rua e usuários de drogas. Tá certo, a gente agradece ao delegado Dr. Diego de Almeida, o caso já esclarecido, pelo menos a vítima identificada, e agora a polícia tenta prender o casal assassino. Bom, já tem uma linha aí bem forte de investigação, é questão de tempo para que a polícia solucione esse caso por completo. Uma jovem de 27 anos foi atropelada na noite de sábado em Maringá. Nossa equipe tem as informações. A jovem passava perto da faixa de pedestres quando foi atingida por este carro, com placas de Mandaguaçu. O atropelamento aconteceu na Avenida Doutor Luiz Teixeira Mendes, ao lado da Praça dos Expedicionários, na Zona 4. Chovia na hora do acidente. É uma vítima com ferimentos graves que requer uma avaliação mais detalhada no hospital. Ela teve um traumatismo em crânio, um sangramento importante, inclusive, segundo algumas testemunhas, com perda temporária da consciência. Então ela requer um atendimento diferenciado no hospital. Lamentável, né, gente? Voltou aquela rotina, infelizmente, de acidentes e mais acidentes acontecendo. Pessoas ficando feridas, muitas dessas inválidas e outras perdendo a vida. É muito triste a gente ver esse tipo de situação. É necessário que as pessoas tenham mais consciência, pratiquem a direção defensiva. Muita gente que não se cuida, viu? Hoje não tem mais como nem a gente confiar em via preferencial. A gente viu ali na imagem, uma imagem que a gente já viu, infelizmente, outras vezes acontecendo, daquele acidente do rapaz do motoboy que morreu agora cedo, como é mais comum do que a gente imagina o avanço de via preferencial.
Então, quer dizer, não tem como confiar mais em via preferencial. Principalmente quem anda de motocicleta. Tem que tomar cuidado, tem que ter a certeza que não vai ter ninguém avançando antes de fazer a travessia, parar em tudo quanto é cruzamento. Porque depois que sofreu o acidente, mesmo estando certo, vai correr o risco de ficar tudo arrebentado ou até mesmo morrendo. É por isso que a gente pede aqui, muito, de maneira até repetitiva no programa, a direção defensiva. A gente vai continuar repetindo esse pedido, porque se a gente pede, acontece, imagina se não pede, Jack Chan. Hein? E mais prudência também, né? As pessoas respeitarem mais a sinalização. Olha, daqui a pouquinho eu vou abrir a primeira ligação pro cofre premiado da massa. O Dia dos Namorados está aí e tem um presentão para vocês. Não perca essa oportunidade, já vou mostrar para vocês o prêmio. Tá chegando o Dia dos Namorados e as melhores opções em presentes você encontra na Massal Joalheiro, que tem tradição, qualidade e muita seriedade. A maior variedade de joias, óculos e relógios, fabricação própria, joias como alianças, aparador, brincos, correntes, anéis e outros. Tudo em ouro 18 quilates. Vá até a loja, faça um orçamento sem compromisso. Na Massal também tem a maior variedade em óculos de grau e de sol das melhores marcas, as últimas novidades do mercado. E você que quer um relógio com garantia de fábrica, a Massal é o lugar certo. Relógios masculinos e femininos. E ainda, você pode pagar tudo em até 10 vezes nos cartões. Então, Dia dos Namorados é na Massal Joalheiros. Fica na Rua Santos Dumont, 2507, ali entre a Avenida Erval e a Avenida Getúlio Vargas, bem no centro de Maringá. Eu tô ou não tô bonitão com meu óculos da Massal Joalheiro? Um toque de luz, um sorriso, um beijo, pensamentos tão lindos, teu olhar. Mil momentos, mil sonhos, momentos felizes com você. Ótica, joias e relógios. As melhores opções em presentes você encontra aqui. Massal Joalheiro. Rua Santos Dumont, 2507. Linha aberta pro cofre premiado da massa. Quem adivinhar o que tem no cofre ganha um par de alianças em ouro 18 quilates, avaliado em R$1.000, num oferecimento Massal Joalheiros. 3027-9624. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde, Eduardo. É a Madalena, deixa eu adivinhar. É ela mesmo. Ela é perita em conseguir ligação aqui no nosso programa. Tomara que dessa vez você ganhe. Tá tudo jóia, dona Madalena? Tudo bem, e vocês? Tudo bem também, graças a Deus. Então tá bom. A dona Madalena é do Jardim Alvorada, ela é a mais craque em conseguir ligação. Mas até agora não conseguiu acertar, né, dona Madalena? Não, nem uma vez. Qual que é o segredo de conseguir a ligação? Tem muita gente que reclama que não consegue, você consegue várias vezes. Como é que você faz, Madalena? Eu fico tentando. Fica tentando, fica discando. Fico tentando. Fica tentando, uma hora dá certo. É, uma hora vai dar certo. Boa sorte pra você, tá bom? Bom, Madalena é casada, já que eu sei. Se você ganhar esse par de alianças, aí vai trocar a aliança? Como é que vai ser? Vamos trocar a aliança. Então tá bom, boa sorte pra você. Obrigada. Dicas na tela, produção. O que tem no cofre premiado da massa tem de vários tamanhos. Pode ser usado por mulheres e por homens. Crianças também podem usar. A dica nova de hoje tem de várias cores. Nossa senhora, essas dicas da produção aqui tá complicada, hein, Madalena? Eu acho que é um brinco. Um brinco? É. Vamos ver, tem de vários tamanhos, pode ser usado por homens e mulheres. Sim. Né? Crianças também podem usar. É. E tem de várias cores. É um bom palpite. Vamos ver se é. Tomara que a produção caia do cavalo. Vamos lá, atenção, produção. Valendo o par de alianças em ouro 18 quilates, avaliado em R$1.000, para toda a Madalena do Jardim Alvorada. Ela, que é nossa telespectadora fiel e é a campeã de conseguir ligações aqui no cofre. Vamos ver se dessa vez ela acertou. É um brinco que tem no cofre premiado da massa, produção.
não. Tu é a dona Madalena, mas não desiste não, vai tentando aí. Vamos abrir mais uma ligação, vamos ver se sai hoje esse prêmio. 3027-9624, o dia dos namorados está aí, o clima de amor está no ar. E quem ganhar vai ganhar um baita de um prêmio. Alô, boa tarde. Oi. Oi, quem tá falando? Constantina. Ô, Constantina, você tá falando de onde? Paissandu. Paissandu? Que bacana. E com quem que você tá assistindo a gente aí, Constantina? Eu e minha neta. Como é que é o nome dela? Amanda. Amanda. E esse par de alianças, se você ganhar, vai pra quem? Pra você mesmo ou você vai dar de presente? Pra mim mesmo. Pra você mesmo? Sim. E é bonitão, é do bom, hein? Boa sorte pra você, tá bom, Constantina? Obrigada. Dicas na tela, produção. O que tem no cofre premiado da massa tem de vários tamanhos. Pode ser usado por homens e mulheres. Crianças também podem usar. Tem de várias cores. Qual que é o seu palpite, Constantina? É um par de luvas. Um par de luvas. Luvas tem de vários tamanhos. Pode ser usado por homens, também por mulheres. Crianças também podem usar. Tem de várias cores. É um bom palpite. Vamos ver se é. Quando essas dicas estão bem vagas, tem que dar um chute mesmo, não é? É, verdade. Tem que tentar a sorte. Vamos ver então se você ganhou, Constantina. Produção, valendo o par de alianças em ouro 18 quilates no oferecimento Massa aos Joalheiros. Alianças avaliadas em R$1.000. A Constantina de Paissandu tá lá com a netinha assistindo a gente. E é um par de luvas que tem no cofre da Massa Produção. Não. Não é, Constantina. Obrigado pela sua participação. Fiquem ligadinhos. Daqui a pouquinho tem mais ligação aqui pra você dar o seu palpite. Se acertar, o prêmio é bom, hein? Eu não sei se tá transparecendo aí pra TV, pra quem tá assistindo a gente. Deve tá. Mas eu... Quando fica esse clima de frio, calor? É aquela, né? Põe casaco. Tira casaco. Tira casaco, põe casaco. Eu sempre pego, eu fico meio resfriado, rapaz. E hoje eu tô aqui, ó, a voz querendo ir embora, resfriado danado. Será que o tempo vai continuar assim doidão? Vamos ver na previsão do tempo. A semana começa com o tempo fechado na cidade e na região. Hoje em Maringá deve chover no final da tarde. A mínima ficou nos 16 e a máxima não passa dos 20. Amanhã também tem chance de chuva. A mínima fica nos 15. E na quarta-feira, tempo nublado, mas sem chuva. Mínima também de 15 graus e máxima de 20. Em Apucarana e Londrina, amanhã há uma pequena probabilidade de chuva. Mínima de 14, máxima de 22 nas duas cidades. Em Umuarama, mínima de 15, máxima de 22 também. Mas a chance de chover é grande durante a tarde. Em Paranavaí e Guaíra, as temperaturas são um pouquinho mais quentes, mínima de 16 graus e quase nenhuma probabilidade de chuva. Já em Campo Mourão, deve chover durante todo o dia. A máxima não passa dos 20 graus. Com o fim das manifestações, o setor produtivo retoma as atividades e calcula os prejuízos. Em um minuto, a gente mostra para vocês. Antes, eu vou abrir espaço para ele, para o Fernando da Cidade Calçados, porque esse friozinho tá aí. E essa é uma época que as mulheres procuram botas. Quer ganhar um presente. E agora também vem aí o Dia dos Namorados, além disso. E a maior parte das lojas nessa época, o Fernando, aumenta o preço desses produtos que o pessoal procura mais, né, Jack Chan? Ali na Serali é o contrário, fica mais barato, é isso mesmo? É isso mesmo, Eduardo. Por exemplo, ó, vamos começar com essa sapatilha, depois a gente vai pular para as botas ali. O preço dela é R$ 70,00. Por que, Fernando, que é R$ 70,00? Ela é uma sapatilha toda trabalhada. Olha que bonito que é o acabamento, por dentro ela tem uma palmilha ortopédica, super confortável. Ela é diferenciada. E tem várias cores, tem no bege, tem no bege mais claro, mais escuro, tem ela toda preta. E aqui em cima tem ela lisa, ó, vários modelos também.
Sabe por quanto nós vamos colocar? Por apenas R$39,90. É isso aí, ó. Posso soltar a bomba? Então, preço especial. Se você tá lá meio apuradão, quer dar um presente barato pra pessoa que você ama, tá aqui, sapatilhas lindas por apenas R$39,90. Aí, ó. Agora, coturnos femininos. Quer esquentar o pé da pessoa que você ama? Tem de várias cores e vários modelos de R$129,90. Põe bomba aí pro pessoal. Ou vai na loja Eduardo, esse gosta da bomba, por apenas R$59,90. É isso mesmo. O meu preferido é esse aqui, ó, R$59,90. Olha que coturno maravilhoso. E por último, as botas femininas, que são o sonho de consumo da mulherada, né? E não é de marca simples, não. Da Mississippi, todo mundo sabe que Mississippi é da Dakota. Qualidade e excelência. De R$211 por R$129,90. Daí tem ela com saltinho mais alto, igual da ponta, e tem ela no saltinho menor, montaria. Então tem sapatilha R$39, coturno R$59 e botas a R$129, Eduardo. É isso aí, pessoal. Vamos aproveitar as ofertas da Cera de Calçados. Ficou ainda mais barato para você que assiste a gente. Hoje à tarde mesmo, já passa lá, aproveita, fica na Avenida Brasil, 3293, bem no centro de Maringá. Obrigado, valeu, meu amigo. Eduardo, boa semana para você. Em Maringá, os abatedouros de aves voltaram a funcionar a todo vapor. A nossa equipe também ouviu um economista e fala sobre o impacto das paralisações no comércio. A indústria funcionou mesmo no fim de semana. Foi para colocar em dia os abates de frangos, processo que parou 4 dias por causa da greve dos caminhoneiros. A empresa tem 5 frigoríficos no Paraná e Santa Catarina. Cerca de 650 mil aves deixaram de ser abatidas por dia. Só em Maringá, mais de 3 mil funcionários tiveram que ficar em casa. Mas agora, aos poucos, tudo vai voltando ao normal. Os dados da FIEP, Federação das Indústrias do Estado do Paraná, apontam que durante os 10 dias de greve dos caminhoneiros, os prejuízos no setor passam de R$3 bilhões. De acordo com a entidade, de cada 10 empresas, no mínimo 8 não conseguiram produzir nada nesse período. Isso é muito ruim, porque na sociedade nossa, que nós estamos atualmente, a gente vê o reflexo desse setor importante para a economia, sem dúvida nenhuma, que é o setor de transporte, mas também o malefício que ele pode causar se não for bem administrado, ou seja, se a gente não fazer políticas de longo prazo para normalizar esse setor e tornar ele menos dependente de caminhões. Este economista diz que a paralisação ainda vai gerar reflexos a médio e longo prazos. Esses custos da cadeia, elas são multiplicadoras, elas vão interferir em todas as demais. Vão aparecer lentamente, a reposição de todos os animais que morreram, a reposição da atividade econômica em geral, ela não acontece de imediato, não foi só esse custo que já ocorreu, mas sim que vai acontecer ao longo da cadeia. O comércio de Maringá também foi bastante afetado pelo protesto dos transportadores de carga. Impactou também nos hotéis, restaurantes, shoppings. A gente tem que esperar isso aí, como que vai encarar daqui para frente para ver o que, que realmente vai acontecer. Esperamos que não tenha essas demissões, né? Esperamos que se consiga de novo o comércio, que é um eterno otimista, o comerciante, absorver o que houve, para tentar tocar e mais para frente tentar se recuperar. De acordo com o vice-presidente da ASSIM, os prejuízos são irreversíveis. Prejuízo, de acordo com nossas pesquisas, dentro do comércio de rua, foi em torno de 45% a 50%. Tá? Muito parecido com a do shopping, que foi de 40% a 50%. Então, o comércio vai ter que reaprender a trabalhar e trabalhar muito forte para tentar recuperar isso nos próximos meses. É complicada a situação. Realmente teve muitos setores que foram muito afetados. Agora, viu, gente, eu vejo essas pessoas, principalmente as que tiveram aí o prejuízo real, a maior parte empresários, falando, é culpa dos caminhoneiros. Não é culpa dos caminhoneiros, gente. Essa paralisação, os caminhoneiros fizeram de tudo para não ter que fazer ela. Começaram os diálogos com o governo no ano passado, o governo não deu bola para eles. O governo teve toda a oportunidade e tempo possível do mundo para evitar que
que chegasse a esse ponto, deles não terem outra alternativa a não ser paralisar. Do jeito que estava, os caminhoneiros estavam trabalhando, pagando para trabalhar. Vocês pagariam para trabalhar? Você pagaria, Jacket? Eu sei que eu sou um apresentador bonito, que você gosta aqui de estar junto comigo, filmando para mim, mas de graça você trabalharia? Não, né? Nem relógio trabalha de graça. Né? Tem que pagar para botar pilha nele, porque senão ele não vai trabalhar, não. Então, gente, esse é o pensamento, viu? Esse é o pensamento. Foi devido à incompetência, o descaso do governo, que tudo isso aconteceu e está acontecendo aí, tudo esse prejuízo aí. Mais cedo nós mostramos que por falta de gás, as escolas municipais de Apucarana continuam sem aulas hoje. E aqui em Maringá? Como será que estão os estoques? O repórter Jovan Petri conversou com a presidente do Sindicato das Revendedoras e tem informações atualizadas. Pois é, Eduardo, a situação se tornou difícil para crítica neste início de semana, porque muita gente, por conta daquela divulgação de uma mensagem de que nesta terça-feira tudo voltaria à paralisação de caminhoneiros, fez com que, principalmente, postos de combustíveis e revenda de gás ficassem lotados. E, Sandra, a situação, então, agora está praticamente zerada, é isso? É, em Maringá nós temos os estoques, no momento, zerados. Mas as revendas estão recebendo o produto agora à tarde e à noite. E acredito que amanhã, assim, a situação já vai ter uma sensação de normalidade, né? Porque as revendas, elas estão recebendo uma quantidade maior. O que aconteceu foi que estava toda a população desabastecida, esse anúncio de greve novamente, muitos revendedores nem precisavam do produto e compraram, né? Fizeram filas e filas na porta das revendas. Então, assim, a gente orienta a população para comprar realmente se precisar. Se não precisa, deixa para o consumidor que precisa. Bom, hoje, como está a situação nessas revendas? O estoque está zerado? Existe um pouquinho ainda? Como é que está essa situação? Tudo que chega, vende. Então, assim, agora de manhã, Maringá acordou sem gás de cozinha, o de 13 quilos. Mas à tarde a gente vai receber vários carregamentos em diversas lojas. Então, acredito, assim, das 100 revendas, 20% vai ter o produto. Só que, assim, o consumidor tem que correr, comprar se está precisando, porque ele acaba muito rápido. Bom, diante dessa notícia falsa, que não se confirmou, nessas 100 revendas, tudo estará normalizado a partir de quando? É possível afirmar alguma coisa? Então, até o final dessa semana, a gente vai ter uma sensação de normalidade para o consumidor. Para a revenda, que está acostumada a ter 300, 500, 600 botijões no pátio, essa normalidade ela vai acontecer até o final do mês. Bom, vai demorar. É um mês a previsão de normalidade total. Muitas pessoas vão já começar a sentir nesse final de semana, né, pelo menos o consumidor, ele já não vai ver, pela previsão aí de quem é do sindicato, tá, gente? A previsão é de que, a partir desse final de semana, se você precisar comprar um gás, você vai achar para comprar. Agora, as revendedoras, para montarem todo o seu estoque, voltarem à normalização do seu atendimento, essas vão demorar um pouquinho mais. Então, gente, paciência e sem apavoro. Se tiver pela metade do teu botijão, não precisa comprar. Tem gente que está precisando mais, que está no zero já faz um tempão, tá? Então é preciso uma questão de comportamento melhor para que menos pessoas tenham algum tipo de prejuízo. Daqui a pouco nós vamos falar sobre o comércio de bicicletas. Será que aumentou a venda de magrelas por causa da crise do abastecimento de combustíveis? Em um minuto eu trago a informação. Agora a gente vai falar da especialista em acabamentos de Maringá e também da região, da Reveste. A Reveste Acabamentos está com ofertas incríveis para vocês. Revestimento branco mate retificado por só R$ 18,90 o metro quadrado. Tem também, esse aí, viu, gente, ele é de maior resistência à marca d'água. E vem com a argamassa grátis ainda para melhorar ainda mais.
E o preço é o mesmo. Também acabasse tudo, esse é o preço. Revestimento branco, brilhante, retificado, com maior resistência à marca d'água, só R$ 18,99 na Reveste. A argamassa é totalmente grátis, viu, gente? Eu disse grátis, tá bom? Então, ó, você que tá assistindo a gente, ligadinho na nossa programação, não compra em lugar nenhum sem antes dar uma passadinha na Reveste. Lá você vai fazer um ótimo negócio. Vai reformar ou construir, passe na Reveste. A loja fica na Avenida Colombo, número 4864, tem estacionamento próprio gratuito, tá bom? Na Reveste, todo mundo pode. Vamos agora até a delegacia de polícia, onde está o repórter Índio Maringá, e ele vai trazer informações aqui na nossa programação. É com você novamente, Índio. Vamos lá, Eduardo Santos, mais uma vez, trazendo informações do setor policial. Agora há pouco, a policiais militares, o soldado Nadai, juntamente com o soldado Fuser, o soldado Alex e também Adriano, eles acabaram efetuando a prisão de 4 pessoas. Esses 4 homens estavam na Vila Esperança, eles são acusados de formação de quadrilha de tráfico de receptação. Olha só, mostra aqui, Leco, fazendo um favor. Olha, todo esse dinheiro seria proveniente do tráfico de entorpecentes. Olha, o menor deles ali, conhecido como Pitico, que é o mais perigoso, é o dono da droga. Ó, cocaína. Esse celular foi roubado da casa de um policial rodoviário federal, do PRF. Ó, o celular foi recuperado, já está aqui. E um detalhe, viu, Eduardo? Ó, aqui deve ter aproximadamente uns 10 gramas, o Alex, de cocaína. Mais ou menos 10 gramas de cocaína. E esse montante, um total como esse, foi engolido pelo rapazinho que tá ali, ó. Olha aí, pelo rapazinho que tá ali, esse do meio, ele engoliu a droga para tentar escapar do flagrante. Agora, soldado Nadai, mesmo ele engolindo a droga, juntamente com as demais, é tráfico, né? Boa tarde, o senhor está aqui ao vivo no Tribuna da Massa com o Eduardo Santos. Boa tarde. Na verdade, a gente foi chamado numa situação de um furto de um celular, onde o rastreamento deu no endereço que a gente já tinha denúncia, né? As equipes também já tinham informação, como se tratando de um local de venda de entorpecentes. Aí a gente fez a abordagem nessa residência, porque o sinal do celular já estava dando lá no local. Quando a gente se deparou com um Pitico ali, que foi o primeiro a ser abordado, quando ele viu a guarnição, ele já ingeriu, engoliu uma porção da droga que ele estava portando. Colocando a vida dele também em risco, né? Em risco, isso é perigoso, é uma porção até considerada. Acho que acredito ali que seja uns 3 a 5 gramas, né? Mas mesmo assim foi feita a abordagem, ele foi revistado, foi achado mais essas duas porções, 300 e poucos reais com ele ali, essa balança de precisão, o celular da vítima que havia sido furtado foi recuperado. E até um preso que estava sendo procurado veio para a cadeia. Isso, aí nas demais diligências ali no interior da residência, a gente confirmou a denúncia. E o Pitico era o cabeça ali do tráfico, junto com o outro indivíduo maior, mais um adolescente que estavam fazendo tráfico entorpecente ali e receptando objetos furtados. Olha aí, Eduardo, atiraram numa pombinha e, na verdade, acabaram caindo aí muitas outras, viu? Os 4 agora estão presos aqui na cadeia e o rapaz ali que engoliu a droga está em observação. Se passar mal, vai ter que levar ele para o hospital, para o HU. Rapaz, você a chance dele ter uma dor de barriga daquelas braba, é violenta, hein? No desespero ali, o cara foi e engoliu a cocaína, meu irmão. Bom trabalho aí da polícia. A malandragem, ela... quem entra nesse mundo aí sempre quer, assim, ser mais esperto do que os outros, né, gente? O que tem de bandido que cai com esse negócio do rastreamento do celular, não é brincadeira. Eles acham que se deixar o celular desligado, Jack, ou tirar o chip, perde o sistema de rastreamento. Não tem, meu filho. Mesmo se o celular estiver desligado, hoje em dia tem programa que rastreia. Não sei como que a malandragem ainda fica nesse negócio de furtar, receptar celular. Praticamente todos que praticam esse tipo de crime se lascam. Fica... Agora você é bonzinho com a malandragem, que é bandidagem. Ô, bandidagem, esse negócio de roubar celular, esse negócio é fumo, rapaz. Ô! Ainda bem que a polícia conseguiu aí minimizar o prejuízo que a vítima tinha de ter perdido o celular. Foi 2 tiros. Foi 1 tiro
e dois acertos, né? Descobriu também aí a situação das drogas. Olha, atenção, com relação à manifestação que nós mostramos no início do programa, feita por moradores do conjunto Maringá Velho aqui em Maringá, que são contra a implantação do Centro Pop no bairro, a prefeitura mandou uma nota para nossa produção agora há pouco. Segundo a assessoria de imprensa, a prefeitura de Maringá reuniu-se com representantes de moradores da Zona 6 na semana passada. Quanto às argumentações contrárias à suposta instalação de unidade de acolhimento de pessoas em situação de rua na região, foram registradas. A prefeitura diz aqui: importante sublinhar que a discussão sobre o assunto é mediada pelo Ministério Público, que desde o início do ano tem participado de inúmeras reuniões com a Secretaria de Assistência Social e Cidadania, a SASC, para debater medidas que aprimorem os serviços ofertados às pessoas em situação de rua. A eventual mudança do Centro de Referência Especializado para Pessoas em Situação de Rua, o Centro POP, que hoje é na rua Fernão Dias, atende recomendação do Ministério Público e é necessária para garantir maior oferta de serviços e atendimento mais humanizados. Bom, por essa nota da prefeitura, quer dizer, não está nada certo que não vai ser lá o Centro POP, mas também não está nada certo que vai ser, né? Nem que vai, nem que não vai. O que é fato é que o povo não quer. Agora, realmente, eu não acredito que o Ministério Público vai tomar uma decisão dessa de tirar o problema de um local e colocar num outro local, onde o problema pode ser pior ainda, né? É certo que tem que tirar dali? Incomoda os comerciantes? Incomoda. Mas aí vai instalar o Centro POP lá no local onde ficam os moradores de rua, perto do local onde tem escola, creche, moradores residenciais, Jacquetian? Bom, eu não creio que o Ministério Público vai dar essa recomendação, não. Tomara que a prefeitura tenha plano B, C aí. Ah! Eu sei de um lugar para colocar o Centro POP. Quer saber onde é? Do lado da prefeitura. O que vocês acharam da ideia? E as vendas de bicicletas? Será que aumentaram? Daqui a pouco nós vamos trazer os detalhes aqui na nossa programação. Agora eu vou abrir espaço para o doutor Alessandro. Ele vai dar uma dica para você que está assistindo a gente e se preocupa com a sua saúde bucal. Boa tarde, Alessandro. Seja bem-vindo. Boa tarde, Eduardo. Muito obrigado. É isso aí, galera. Eu queria fazer uma pergunta para você, telespectador. Como está a sua autoestima? Como está o seu sorriso? Como você se sente ao sorrir? Você vai sorrir e coloca a mão na boca de vergonha do seu sorriso? Isso está acontecendo com você? Seja mais seguro. Assista nosso vídeo da nossa telespectadora, Dona Elisete, agora que vai rodar. Aí você vai sentir e ouvir e acreditar no que eu estou te falando. Pode rodar para nós, por favor. Eu agradeço profundamente a eles, a equipe, por eu estar hoje com um sorriso, aquele sorriso gostoso. Posso comer torresmo, posso comer a carne que eu não comia antigamente. Agora não, agora eu vou dizer para vocês perfeitamente. O Dr. Sam foi a melhor escolha que eu fiz. São muito ótimos profissionais. Eu indico para qualquer um de olhos fechados, porque eles são bons nisso mesmo. É isso aí. A Dona Elisete realizou o sonho dela de fazer o seu implante dentário. Agora você viu, você escutou. O que você está esperando para vir para o Doutor Sam e realizar o seu sonho do implante dentário? A Odonto Sam fica localizado na Avenida Horácio Racanelo, 5600. Gente, Odonto Sam não tem em outro lugar em Maringá. Só na Horácio Racanelo, não tem em Sarandi, é só na Horácio Racanelo. É isso aí, Eduardo. E as primeiras 10 ligações agora que ligarem ou mandarem um zap no 972-403-66 vão ter condições especiais
para qualquer atendimento na Odontossan. E para encerrar, só queria mandar um beijo, Eduardo, e um abraço para meu filho Pedro e meu filho Bernardo, que estão nos assistindo. É isso aí, Eduardo. Obrigado. Uma ótima semana para todos, Eduardo. Valeu, Pedro. Valeu, Bernardo. Também ligadinhos aí na nossa programação. Você viu que bonitão que ficou os dentes ali da Elisete? É? É bom mesmo, viu, gente? Pode ligar agora ou mandar o WhatsApp para agendar. Obrigado, doutor. Muito obrigado, boa tarde para você. Boa tarde para todos. Tchau, tchau. Agora que os comércios começam a contabilizar os prejuízos por causa da greve dos caminhoneiros. Mas se a falta de combustível deixou muita gente no vermelho, para outros empresários as paralisações deram um lucro danado. Veja na reportagem de Nádia Lopes, as imagens são de Edilson Marques. Se para os donos dos postos o prejuízo foi grande, o Jonathan da bicicletaria tá rindo à toa. Com a falta de combustível por causa da greve, nesta loja em Maringá, o faturamento aumentou 40%. Difícil para os donos dos postos, mas para quem trabalha com bike foi bom. Para nós a notícia foi espetacular. Eu torço para que volte essa greve, porque a cada 10 bikes que entravam aqui dentro, geralmente para conserto, 3 eram motivados pela falta de combustível. E não faltou trabalho na oficina. O Carlão passou a última semana atarefado. Ele consertou cerca de 10 bicicletas por dia. Ainda bem, né? Meu nome já tá garantindo nosso pão, né? Com essa história de não ter gasolina e o medo de faltar novamente, o Dirley decidiu comprar uma bike nova para o filho Gabriel. Andar de bicicleta é um esporte para criança, né, principalmente. O Gabriel, ele adora de bicicleta, andar de bicicleta e vai permanecer andar de bicicleta aí. A gente está atrás aí de uma bicicleta para ele e acredito que a gente vai sair daqui pedalando aqui com ela aí. Por que você gosta de andar de bicicleta, Gabriel? Ah, porque é legal e você consegue se distrair por um tempo andando com a bicicleta. Aquela bicicleta que estava parada em casa e só era usada nos finais de semana ou nas férias, nos últimos dias ganhou utilidade. Mas agora com a situação voltando ao normal, será que o pessoal vai trocar a bike pelo carro? Pelo visto, não. A magrela caiu no gosto do Wagner. Só vem trabalhar pedalando. E não é de agora, não. Ele é ciclista há 6 anos e promete nunca abandonar a boa companheira. É um sonho que seria muito bom se tornasse realidade, né? O pessoal tem uma conscientização de que a bike é o caminho. Nos países da Europa, se você vê, o pessoal só anda de bike. Você vê a Holanda, o tanto de bike que tem. Você vai no Japão, qualquer país que você vai, o pessoal anda de bike. Aqui não. E o nosso trânsito está saturado. Maringá está um caos de tanto carro que tem. E essa greve tem um lado positivo dela. E a gasolina, por mais que ela chegue a baixar, ela não vai abaixar num valor assim que vai ficar bom para nós. E tomara que o pessoal pegue gosto na bike e que mude isso. É isso aí, viu, gente? Se a bicicleta passar a fazer mais parte da rotina das pessoas, muita coisa vai melhorar. Menos poluentes, coisa que polui o ar, poluentes, né, da atmosfera, melhor para a natureza, mais saudável, pode ter certeza que vai ganhar uns anozinhos de vida aí, viu, porque fazer exercício sempre é bom, são muitas as vantagens. Olha eu fazendo aqui o merchan já de graça aqui, ó, mas com todo prazer, porque realmente essa mudança de hábito, depois que a pessoa faz, ela vê que aquilo é melhor para ela. Eu mesmo, todo dia caminhando cedo, viu, ô Jackie Chan? Pra pegar o busão pra vir aqui pro trampo. Dá nada não, gente, andar um pouquinho faz bem pra saúde. Aliás, depois de ter essa paralisação desse negócio tudo aí, ó, muitas pessoas podem aproveitar aí, rever a sua rotina do dia a dia. Eu acho uma boa essa revisão. Mandar um abraço aqui pro meu amigo Marquinhos, lá de Marialva. Tá completando idade nova hoje, parabéns. E estão me perguntando aqui, produção, que hora que a gente vai abrir mais uma ligação pro cofre premiado da Massa? Mostra aí pra mim o prêmio. Um par de alianças em ouro 18 quilates. No oferecimento Massal Joalheiros. Todo mundo tá querendo ganhar esse prêmio avaliado em R$1.000. Até o meu amigo Acosta, o Renato Acosta, lá de Novo Tacolomi, que tá doido pra casar, rapaz. A mulher que tá segurando, ele tá enchendo o saco da mulher, falou, vamos casar, mulher. Aí a mulher tá falando, calma, rapaz, tá com muita pressa.
né? Tá doido pra casar, ela tá querendo também esse par de aliança. Quem acertar o que tem no cofre vai ganhar. Deixa eu dar uma dica aqui de um lanche delicioso, Hot Dog do Fael. Fica na Avenida Humaitá, em frente ao Santo Bar. Gente, o lanche é uma delícia, muito bom, você tem que provar. Lá no Hot Dog do Fael, todos os produtos são de primeira linha. Tem hambúrguer caseiro, Wi-Fi, estacionamento do lado. O Hot Dog do Fael atende todos os dias e se você quiser, nem precisa sair de casa. Anote aí o disco entrega, é o 3040-4808. A próxima vez que você for pedir um lanche, pede lá para você ver. Tem também o WhatsApp, pode pedir pelo WhatsApp também. 997-36-4808. Ah, e o Hot Dog do Fael também atende ali na Avenida Morangueira, número 299. Lá tem espaço para as crianças brincar, uma ampla área para atender você, cliente de Maringá e toda a região. Aproveite e acompanhe também a página no Facebook do Hot Dog do Fael. Pode rodar. Pensou naquele lanche recheado, saboroso, de dar água na boca? Lembrou Hot Dogs do Fael. Produtos de qualidade, mas a experiência de quem sabe o que faz é igual lanches deliciosos. Faça seu pedido pelo WhatsApp 997364808 ou venha nos fazer uma visita. Com duas lojas para melhor atendê-lo. Uma na Avenida Humaitá e outra na Avenida Morangueira. Hot Dogs do Fael. E depois do intervalo, nós vamos falar sobre o jogo do Maringá ontem no estádio Iri Davis. Também daqui a pouco, mais informações sobre acidentes de trânsito que aconteceram nesse final de semana. E também, a gente vai abrir mais ligações para o cofre premiado da massa. É rapidinho, vamos lá bater um papo comigo no Facebook. É só digitar lá, Tribuna da Massa Tibagi. Tudo bem com vocês que estão nos acompanhando aí no Facebook? Olha só, pessoal, chegou aqui para mim mais um kit daqueles que a gente estava sorteando aqui, lembra? Pois é, entrou aquela época de paralisação, essas coisas, né? Parou um pouco as promoções. E olha aqui, ó, tá aqui no nosso estúdio. Então vamos ver quantos compartilhamentos tem nesse momento. Produção, mostra lá para mim. Mostra lá para mim, fazendo favor, para a gente ver quantos compartilhamentos... Está travado o Face? Travou? Vamos ver se firma. Eu tô vendo aqui o Marcos Zenardi, diz que quer ganhar a aliança. Não é só mulher que quer ganhar a aliança, porque até agora nas ligações só mulher conseguiu ligar, né? Os homens não estão querendo aliança, não, no cofre? Hein? O Marcos falou que quer. Ou é a Zenardi? Tem gente que coloca o nome do homem e da mulher, né? Não dá para a gente saber com quem eu estou falando. Vamos lá, 55 compartilhamentos. Compartilhem a nossa transmissão ao vivo, mostra o kit para a gente. Se a gente chegar a 100 compartilhamentos, no próximo intervalo eu vou sortear para vocês esse kit aí. Combinado? Beleza, Vitor Macedo, tudo bom com você? A Edmeia acompanhando a gente também. Um alô para o Adilson, também ligadinho na nossa transmissão ao vivo. O Jefferson está perguntando qual é o zap da CA Construtora. Acho que não é um zap, é um número que tem para ligar ali, né? Levanta aí, vamos ver se dá tempo de eu passar para ele, produção. Está procurando já a nossa equipe, ele vai botar o caracteres para nós. O Jefferson, que está querendo o número, vamos ver aqui para você, Jefferson. A Marcília Ojima, companheira da gente, já compartilhou nossa transmissão. Lembrando que vocês compartilharem, todos vão estar concorrendo, tá bom? Evelcio. Entrou o telefone? Tá certo, consultor? Tá aqui, ó. Já respondemos aqui, ó, Jefferson. É o 997358866. Tá? CA Construtora. Vamos voltar ao vivo pra TV. Foi divulgada a pesquisa Ibope para o governo do estado. A margem de erro estimada é de 3 pontos percentuais para mais ou para menos.
Vamos aos números. Ratinho Júnior, do PSD, lidera a corrida eleitoral com 25% da preferência dos eleitores paranaenses. Brancos e nulos somam 23%. Osmar Dias, do PDT, aparece com 20% das intenções de voto e o senador Roberto Requião, do MDB, tem 18%. A atual governadora Cida Borghetti, do PP, aparece com 7%, mesmo índice dos eleitores indecisos ou que não responderam à pesquisa. Doutor Rosinha, do PT, tem 1% das intenções de voto. A pesquisa também quis saber a opinião dos eleitores sem a candidatura do senador Roberto Requião. Neste cenário, a vantagem seria ainda maior para o deputado Ratinho Júnior. Ratinho Júnior, do PSD, cresce e chega a 30% das intenções de voto. 26% dos eleitores disseram que votariam nulo ou em branco. Abaixo está Osmar Dias, do PDT, com 25% das intenções. A atual governadora Cida Borghetti, do PP, soma 10%. 8% dos eleitores não responderam à pesquisa ou disseram que ainda não sabem em quem votariam. Doutor Rosinha, do PT, tem 2% do eleitorado. A pesquisa Ibope foi encomendada pela rádio CBN de Cascavel e está registrada no TRE. Foram ouvidos 1.008 eleitores entre os dias 26 e 29 de maio de 2018. E o nível de confiança do levantamento é de 95%. Daqui a pouco tem a participação do Gelson Negrão com as notícias do esporte aqui no Tribuna da Massa. Agora eu vou falar das farmácias Brasília, que tem atendimento especializado e diferenciado. Um grande mix de medicamentos e perfumaria, tradição e seriedade. Desde 1960, atende Maringá e toda a nossa região. Gente, não precisa ficar correndo de farmácia em farmácia. Pegue a sua receita e vá direto em quem entende de remédio. E hoje tem oferta. Fralda Pampers do tamanho P ao Extra GG por R$ 23,50. Tem também toalha umedecida da Pampers com 48 unidades, só R$ 9,90. Shampoo Johnson's de 400 ml por apenas R$ 12,99. Ômega 3 Biosupra com 120 cápsulas por R$ 24,99. Farmácias Brasília, três endereços para melhor atender você. Tem duas lojas na Avenida Brasil, sendo uma na Vila Operária e outra na Praça do Peladão. E tem na Avenida Serro Azul, Zona 2, todas com estacionamento próprio. Se você quiser, nem precisa sair de casa. Liga no Disque Entrega e você recebe seu medicamento com toda a comodidade. O telefone está na tela, anota aí. 3224-8000. Ou pode pedir também agora mesmo pelo WhatsApp 99910-0904. Gelson Negrão participa agora da nossa programação. Você tá vendo que hoje eu tô meio fã, a gripe me pegou, né, Gelson? Conversa. Mas nós vamos firmar. Conversa. Boa tarde, seja bem-vindo. Obrigado, Edu. Eu tenho duas teorias pra essa sua voz bichada aí. É. Primeiro, você pegou friagem no busão. Ah, não, friagem todo mundo pegou, porque tá frio toda hora, uma hora tá calor, outra hora tá frio, né? Não, ou foi no busão tanto, também. Ou foi de tanto comemorar a vitória do Palmeiras no fim de semana? Eu gritei demais, é gol! É por causa disso que você acertou, adivinhou. Rapaz do céu, no intervalo eu fui dormir e abandonei, não teve jeito. 3 e o São Paulo? Não, nem me fala de São Paulo. É? 3-1, São Paulo que era até então líder e invicto no Campeonato Brasileiro, né? Tomou ali uma chicotada. Aliás, não foi uma chicotada. E o Corinthians? Tomou três lambadas na perna. O Corinthians tomou uma lambadinha só, né? Tomou uma lambada ontem no Maracanã, mas joguinho triste. Jogo difícil, hein? Difícil de ver. Flamengo venceu o Corinthians por 1-0. O Santos aplicou uma goleada na vitória. Foi 7, Gago, é isso? 5, mas jogo treino do Santos contra o Vitória pelo Campeonato Brasileiro. Daqui a pouco a gente vai falar sobre a rodada do Campeonato Brasileiro e a gente vai destacar também, claro, óbvio, Campeonato Brasileiro da Série D. Começou o mata-mata e o Maringá jogando em casa, empatou por 1-1 com o Caxias do Rio Grande do Sul, como previsto, Eduardo, um jogo tinhoso, difícil. Foi uma boa partida. Vamos ver as informações do jogo com a repórter Mariana Cateivas. Equilibrado, mas infelizmente o Maringá perdeu boas oportunidades. A primeira foi essa do Paulinho, com a bola na trave.
etapa encerrou no 0-0. Segundo tempo começou com chuva. Mesmo assim, o campo pegou fogo. Até que veio o primeiro gol da partida, do lado do adversário, com o lance de Wesley. 9 minutos depois, foi a hora de marcar também pelo Maringá, com gol de pênalti de Bruno Batata. Outras chances surgiram para o tricolor, mas não foram finalizadas. Final do jogo, 1-1. Agora a decisão do mata-mata será no próximo domingo, fora de casa. E ficou difícil, Edu, porque não tem saldo, né? Não tem vantagem, tem saldo. E aí tem que ganhar um jogo lá. Simples assim, se quer continuar no Campeonato Brasileiro da Série D. Ninguém disse que seria fácil, né? Mas o Maringá tem time para vencer lá, embora as dificuldades aumentem consideravelmente jogando no Sul. Depois da partida, falou com a imprensa o técnico Fernando Marchiori. Principalmente no primeiro tempo tivemos o controle do jogo, né? Todo o controle, tivemos no mínimo 3 oportunidades. É que eu falo para os atletas, né? Quando você pega um adversário duríssimo, muito qualificado como o Caxias, uma equipe de uma imposição física boa, que tem um contra-ataque muito forte, quando você cria, você tem que fazer, né? Então, dessas 3, a gente lamenta pelo menos não ter feito uma, né? Mas, assim, eu não tenho o que falar do meu time. Se comportou bem, buscamos o jogo, que era o que a gente precisávamos dentro de casa. Então, quando você se busca o jogo, você vai ficar em alguns momentos mais exposto. Isso é normal, não tem como, né, não ser assim. Então, assim, os 10 minutos que nós tivemos, um vacilo foi o gol deles, né? E a infelicidade do pênalti, né? Mas após isso, também tivemos o nosso, convertemos, voltamos para o jogo e voltamos a ter o controle do jogo novamente. Então, acho que é um jogo muito igual, muito equilibrado. Foi um grande jogo, quem veio pôde ver, duas belas equipes. Cobertura completa do empate, a estreia do Maringá no mata-mata da Série D. Daqui a pouco, 15 para as 2. E, Eduardo, para fechar, a gente também vai falar da vitória importante da seleção brasileira. Ó, foi um sufoco o Brasil ontem, só conseguiu jogar no segundo tempo com a entrada do Neymar. A Croácia deu um trabalho para o Brasil nos primeiros 45 minutos, mas o Brasil venceu por 2-0, inclusive com o gol do Neymar. Oi. Você sentiu firmeza nessa zaga do Brasil, hein? Rapaz, eu fiquei bastante preocupado. Eu acho que a seleção melhorou no segundo tempo. No segundo tempo, eu vi o Danilo melhor, né? Quando ajeitou o meio-campo, que o meio-campo passou a criar, porque aí, Eduardo, você diminui o sufoco lá da defesa, né? Você passa a incomodar mais quando você bombardeia no ataque. Mas isso tudo organizado com a entrada do Neymar. Agora, essa defesa precisa melhorar. Nós vamos sofrer nessa Copa do Mundo se a defesa continuar desse jeito. É que o time da Croácia, Eduardo, que não tem time bobo, a gente já sabe, né? E agora o que joga esse time da Croácia bate, pega firme e eles têm qualidade. Então foi um teste importante. Brasil que volta a campo agora no próximo domingo contra a Áustria. Áustria que no sábado bateu a Alemanha de virada por 2-1. Você imagina a encrenca que nós vamos arrumar se perder para essa Áustria na véspera da estreia da Copa do Mundo. Lembrando que a Alemanha não está jogando com o time principal, os seus amistosos. Que conversa também. Essa para lá? Os 24 são titular, que isso? Rapaz, aquela Alemanha lá, Deus me livre. Obrigado, Gels, pela sua participação. Daqui a pouquinho tem mais notícia do esporte a partir da 1h45 no Show de Bola. Daqui um minuto eu vou abrir mais uma ligação para o cofre premiado da massa. Olha, você de Sarandi, de Maringá, da região, aproveite essa super notícia. O Jardim Aurora 2 está em fase final de vendas. Últimas unidades, bairro 100% pronto, com rede elétrica e de esgoto em perfeito funcionamento. Bosque de caminhada pronto para uso. Muitas casas já em construção. Maior sucesso de vendas de Sarandi. Infraestrutura completa, super condições que cabem no seu bolso. O telefone do plantão é o 3288-2658. Pode ligar agora. O site vignotimóveis.com.br. Execução, Vignoto e MHX Empreendimentos. Vendas, Vignoto Imóveis, Jardim Aurora 2. Sua oportunidade é agora. Olá, pessoal, estou aqui na Vignoto Imóveis e quero convidar a todos de Sarandi e região a vir conhecer nossos empreendimentos. Nossos corretores e equipe estão de prontidão para atendê-los. Aproveitem, estamos na última etapa de vendas do Jardim Aurora 2.
Jardim Aurora 2, um sucesso de vendas. Linha aberta pro cofre premiado da massa. Quem acertar o que tem no cofre vai ganhar um par de alianças em ouro, 18 quilates, avaliado em R$1.000, num oferecimento Massal Joalheiros. Alô, boa tarde. Alô. Oi, quem tá falando? Jonathan. Ô, Jonathan, você tá falando de onde, meu amigo? Sarandi. Sarandi, qual bairro? Jardim Cruzeiro. Jardim Cruzeiro Sarandi. Ô, Jonathan, e você é casado, solteiro, tico-tico no fubá ou encrencado? Encrencado. Eita, danado. Tá igual cabecinha de guidão, então. Você quer ganhar esse par de alianças aí, meu irmão? Sim. Então, boa sorte pra você, tá bom? Dicas da tela. Sim. Atenção. O que tem no cofre premiado da massa tem de vários tamanhos. Pode ser usado por mulheres e por homens. Crianças também podem usar. Tem de várias cores. O que que você acha que tem no cofre, Jonathan? Tem um par de meias. Um par de meias. É, se enquadra aí nas dicas esse palpite. Ô, Jonathan, se você ganhar aqui esse par de alianças, você vai fazer o quê com ele? Ah, então, por enquanto eu não sei. Não sabe ainda, já vai ficar com ele reservado. Tá certo. Boa sorte pra você, vamos conferir aqui com a produção se é. Produção, valendo o par de alianças em ouro, 18 quilates, avaliado em R$1.000 no oferecimento Massal Joalheiros pro Jonathan, ali da cidade de Sarandi. É um par de meias que tem no cofre premiado da massa, produção. Não. Não é, Jonathan. Obrigado pela sua participação. E obrigado também aí o nosso diretor da produção por não ter colocado as meias dele aqui, né, Jack Chan? Porque se ele tivesse colocado, quem que ia aguentar o chulé, hein, rapaz? Hã? Ó, agora eu tenho um recado da Horus Automoção e Segurança Eletrônica. A Horus é uma empresa de vendas, instalações e soluções de segurança eletrônica com qualidade, profissional, compromisso, mais importante, preço justo, viu, gente? Visando sempre a prevenção e o bem-estar na atividade dos seus clientes. A atuação no segmento há mais de 8 anos. A finalidade, oferecer soluções práticas, inteligentes, com qualidade, confiabilidade e condições de preços favoráveis. Agora, atendendo em novo endereço, na Avenida Prudente de Moraes, 298, próximo à Avenida Erval. O telefone da Horus é o 3029-8007. O WhatsApp é o 99988-3113. Hoje em dia não tem como a gente não investir em segurança de um outro jeito, né, Jack Chan? Então, ó, para quem tá aí precisando de mais segurança, entre em contato sem compromisso para tirar suas dúvidas. Tenho certeza que você vai gostar. O site é www.orusseg.com.br. Intervalinho comercial. Vamos lá pro Facebook? Vou sortear um brinde lá agora. Pessoal, tá complicada a situação, gripado, com o nariz entupido, sabe? O que é bom pra desentupir o nariz? Aquele... É um negócio que... Não, isso aí não. O cabecinho diz que é bom cerveja pra desentupir o nariz. Não. Tô tomando nada, não. Vou sarar primeiro. Alô, Sônia! Ela falou, essas dicas aí são a mesma do último cofre. Dicas ruins. Aí, ó, tá criticando você aí, produção. Você que não vem com uma dica mais fácil pra nós amanhã, não, viu? Eu, a Sônia tá braba com você. A Gláucia dando um oi pra gente. O Alan acompanhando a nossa programação. O Jefferson, o Fernando Boidac. Conhece o Fernando Boidac, cabecinha de guidão?
Eita, rapaz, pensa num cara aí que vira e mexe, leva um chifre. E depois começa a cantar, né? No chuveiro. Ô, Fernando! A Malu também acompanhando a gente, a Valquíria. Vamos sortear o brinde? Mostra aí pra gente. Tem um kitzinho aqui com um quadro negro. Tem ali também giz de cera, né? Caderninho, ó, que legal. E tem a bolinha personalizada também. Ó, só vale na minha barra de... Falta 6 compartilhamentos ainda. Atualiza aí, vamos ver. Preciso de 100. Compartilha aí para nós, vamos lá. Opa, vamos ver. Ah, vai com 94 mesmo, vai lá. A pergunta, a primeira pessoa que responder certo, que aparecer aqui para mim, vai ganhar. Dá um close aqui para mim na tela e eu vou fazer a pergunta. Qual foi o resultado do jogo entre Corinthians e Flamengo nesse final de semana? Vamos ver quem vai ganhar. A primeira pessoa que acertar ganha. Teve o jogo do Corinthians e Flamengo. Quanto que ficou o jogo? Primeira pessoa que acertar vai ganhar. Tá? Vamos ver aí. O Gustavo falou que foi 1-1. Foi 1-1, Jackie Chan? Não. Não. O Márcio Júnior ganhou. 1-0 pro Flamengo. O Flamengo ganhou do Corinthians de 1-0. Márcio Júnior, você ganhou, meu companheiro. O Budak respondeu certo, mas apareceu depois. É quem responde primeiro. Parabéns, Márcio Júnior. Que dó do Corinthians perder. Oh, meu Deus. 1:24. Estamos de volta com o Tribuna da Massa ao vivo também para televisão. Tem documento perdido, documento encontrado. São alguns dos pedidos que chegam para a gente pelo nosso WhatsApp. Vamos ver. O Leandro Alves dos Santos perdeu a carteira entre Maringá e Sarandi. O telefone de contato dele é o 3253-4862. A Mabília Mineco Nabeia Tanaka também perdeu os documentos. O telefone é o 99880-2126. Atenção, Rosneide Regina Frigo Rodrigues ou Vanderlei Rodrigues. A carteira com os documentos do casal foi encontrada e está aqui na Rede Massa. Para recuperar, é só passar na Avenida Euclides da Cunha, número 1777. E essa foto é da Josefa Bezerra. Ela perdeu estes óculos perto do supermercado Bom Dia, em Sarandi. Se alguém encontrou, liga para ela no 99835-4875. Agora eu vou falar para vocês da Eletroluz, a maior rede de lojas de materiais elétricos do Paraná. Você que está precisando comprar materiais elétricos, vá até a Eletroluz. Lá você encontra tudo que você precisa em materiais elétricos. E também pode contar com uma grande variedade em lâmpadas de LED. Olha só! Sou eletricista e sei da importância de usar materiais elétricos de boa qualidade em instalações elétricas e iluminação. Isso significa economia e segurança. Por isso eu recomendo, compre tudo na Eletroluz. Além de uma loja completa, a Eletroluz possui uma equipe que desenvolve projetos elétricos de baixa e alta tensão para iluminação pública, comercial, industrial e rural. Faça como eu. Venha para Eletroluz. Maringá, Sarandi, Campo Mourão, Cianorte, Umuarama, em breve Apucarana. Tem ofertas também. Olha só essa torneira elétrica. É da Hidralar de Parede por R$ 79,90. É sofrido nesse frio, né? Na hora que vai lavar a louça, essas coisas, né, Jack Chan? Com essa torneira aí é problema resolvido, viu, gente? Tem também chuveiro Nova Ducha Sintex por só R$ 27,90. Outra oferta é essa antena aqui. É da Intelbras externa UHF HDTV por R$ 34,80. Conversor digital da Aquário por R$ 67,90. Passe em uma das 6 lojas da Eletroluz e confira essas e outras ofertas. A Eletroluz também é especializada em fazer projetos e execução de obras e redes elétricas em propriedades rural, inclusive aviários, loteamentos industriais e comércio. Eletroluz, tudo em materiais elétricos e obras elétricas.
Tem loja em Maringá, Sarandi, Campo Mourão, Cianorte, Umuarama e em breve a mais nova loja em Apucarana, Eletroluz. Não compre materiais elétricos sem antes passar lá, viu, gente? Os bombeiros tiveram bastante trabalho na noite de sábado. A chuva pode ter contribuído para que vários acidentes acontecessem ao mesmo tempo. E teve também atitudes de motoristas imprudentes. Conduzir um carro com os pneus assim, na chuva, sinônimo de imprudência. Ainda mais se você passa em alta velocidade pelas curvas da Perimetral, Avenida JK. O motorista deste carro, de 21 anos, perdeu o controle da direção e o veículo só parou no canteiro central. Foi preciso cortar uma das portas para resgatar o jovem, que bateu a cabeça violentamente contra o para-brisas. A vítima estava inconsciente quando nós chegamos no local e, na sequência do atendimento, ela acabou evoluindo para novamente um quadro de consciência. Entretanto, um quadro bastante grave, considerando aí um traumatismo craniano envolvido. A vítima, Gustavo Venâncio, de 21 anos, segue internada no Hospital Metropolitano com múltiplas fraturas, mas sem risco de perder a vida. No final da noite de sábado, também teve acidente grave na Avenida Colombo. A nossa equipe de plantão também registrou. A colisão foi no cruzamento da Avenida Colombo com a Lauro Werneck, à esquina da UEM. O Peugeot com placas de Maringá e o Uno de Ivinhema, Mato Grosso do Sul, bateram bem no meio da pista. Os bombeiros trouxeram uma ABTR porque vazou o combustível de um dos carros. Apesar dos estragos, ninguém precisou ser levado a hospitais. Nós deslocamos aqui com um caminhão de incêndio para a sinalização da via, né? É, visto que aqui é um local de bastante tráfego de automóveis e a pista está escorregadia, então necessitamos aí fazer uma prevenção contra acidentes aqui nesse local. Três suspeitos foram levados para a delegacia de Foz do Iguaçu e devem ser encaminhados para a Polícia Federal por contrabando de anabolizantes. Vamos ver. Os suspeitos foram levados de viatura até a delegacia. Eles estavam nesse carro com placas de Curitiba. A princípio, vieram da capital para fazer compras no Paraguai. Mas alguns desses produtos não poderiam ter atravessado a fronteira. Na mesa, vários anabolizantes, suplementos alimentares e comprimidos usados como estimulantes sexuais. A abordagem foi na praça de pedágio, ali em São Miguel do Iguaçu, durante a Operação Muralha. Durante busca pessoal aos indivíduos, foi localizada uma certa quantia com cada um dos indivíduos e também uma certa quantia no bagageiro do veículo. Mesmo todos sendo ouvidos na delegacia da Polícia Civil, eles devem ser encaminhados para a Polícia Federal. Isso porque se trata de contrabando de remédios e anabolizantes, que tem venda e uso proibido no Brasil. Nos 40 anos das lojas MM, tem uma super jogada para você curtir os jogos. É o troca-troca de estofados MM. Seu estofado usado vale até R$400 na compra de um novo. Confira. Finalmente o Mundial. E sabe o que é melhor? É o troca-troca de estofados MM. Seu estofado usado vale até R$400 na compra de um novo. Estofado canto, retrátil, por R$ 1.999,90. Seu usado vale R$300 e o preço cai para R$ 1.699,90. E mais nas lojas MM. Smart TV LG com Netflix e YouTube a partir de R$ 1.099,90. Lojas MM 40 anos. Nossa história em sua casa. Uau, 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 uau. Sua sala vai ficar incrível para você curtir os jogos numa boa. Estofado de 3 e 2 lugares por R$ 1.099,90. O seu estofado entra por R$200 nessa compra. E aí o preço baixa para R$ 899,90 ou R$ 89,99 mensais. E muito mais ofertas em toda a loja. Bicicleta aro 26, 21 marchas por R$ 369,90. Vem para as lojas MM, 40 anos, nossa história em sua casa. Segundona, depois da greve, depois de feriadão, veio a realidade, o desemprego. E hoje pela manhã, muita gente foi até a Agência do Trabalhador. Quem tem as informações é a repórter Nádia Lopes.
Oi, Eduardo, boa tarde. Boa tarde para você que está acompanhando o Tribuna da Massa. Nós estamos aqui na Agência do Trabalhador de Maringá e segunda-feira é um dia bastante agitado. Muitas pessoas vêm aqui procurar uma oportunidade de emprego. Critério essencial para isso, ter um curso profissionalizante, né? Se profissionalizar na área que você deseja aquela vaga tão sonhada. O Colégio Estadual JK, aqui em Maringá, está oferecendo cursos técnicos de graça para a população. Para trazer mais informações, eu estou aqui com a professora Ade, que vai trazer mais informações para a gente. Boa tarde, professora. Boa tarde a todos. Quero convidá-los a fazer suas inscrições no Colégio Estadual Juscelino Kubitschek de Oliveira para os cursos técnicos profissionalizantes, gratuitos, curso técnico em segurança do trabalho, técnico em edificações, técnico em meio ambiente, né? E são cursos que com certeza vão valorizar você enquanto profissional no mercado de trabalho e, claro, aumentar o salário com certeza, né? Então convido vocês a estarem lá na escola, estamos atendendo manhã, tarde e noite. Levem seus documentos pessoais, leve seu diploma de ensino médio, maiores de 18 anos e todos serão sempre muito bem-vindos. E quero convidá-los também a fazer a sua parte amanhã, Dia Mundial do Meio Ambiente, dia 5, né, de junho. E nós temos um movimento mundial, lembre-se que nós temos o técnico em meio ambiente. E a ONU Ambiente nos convida a reduzir, reciclar, reutilizar. E esse ano o tema é o lixo plástico. Então vamos separar o lixo orgânico do lixo seco, vamos reduzir o nosso consumo plástico, vamos fazer que cada um de nós possa exercer a sua cidadania e tornar o mundo melhor. As inscrições vão até o dia 21. Exato, é do dia 4, hoje, né, até o dia 21 de junho e todos estão convidados a realizar suas inscrições. Cursos gratuitos, não se esqueça. 40 vagas. 40 vagas por curso, faça sua inscrição. Professora, obrigada pelas informações. Fica o recado para você. Quer se profissionalizar e encontrar aquele emprego tão desejado? Consulte lá o Colégio JK e tenha mais informações. Eduardo, é com você aí no estúdio. Após a greve, só mesmo vale sorte especial para mudar a sua vida para sempre. Veja os prêmios. Após a greve, só mesmo vale sorte especial para mudar sua vida para sempre. Tem 5 mil do primeiro ao oitavo sorteios, 20 mil no nono e no décimo, meio milhão para ficar rico. Um Mustang mais 200 mil, uma nova S10, uma BMW, um Audi e uma Mercedes. Ou 5 Hilux, ou a Super BMW X6, ou duas casas mais uma BMW 430i conversível. Meio milhão! Para ficar rico da noite pro dia. Tá aqui o certificado, viu, gente? É dos grandão, ó. Que é muito prêmio. Já pensou se ganhar meio milhão? É muita grana. Então não deixe de comprar o seu, já está disponível nos pontos de venda. Intervalo comercial é o último, a gente já volta.
Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Pelezinho. Pelezinho que sempre tá junto com a gente nas ações de marketing da Rede Massa. Um grande amigo de toda a nossa equipe. E a gente deseja para ele muitas felicidades, muita saúde, muitos anos de vida. Pelezinho, grande abraço, meu amigo. Atenção, você que tem material eletrônico para descartar. Amanhã vai ter um ponto recebendo os equipamentos aqui em Maringá. A ação é do Sindicato das Empresas de Serviços Contábeis. O Giovan Petri tem as informações. Nesta terça-feira, das 8 da manhã às 4 horas da tarde, quem tem algum lixo eletrônico poderá trazê-lo e fazer o descarte de forma correta aqui na Praça da Prefeitura. Glicério Rampazzo, diretor do SESCAP. Bom, Glicério, de que forma pode ser trazido este material para cá e quais são os materiais? Então, esse material pode ser, pode trazer de carro, de qualquer jeito, na verdade, porque a gente vai fazer a angariação desses elementos eletrônicos, né, esses equipamentos, e depois para poder mandar para a cooperativa, que a gente já tem a parceria, eles já têm todas as licenças ambientais disponíveis para esse tipo de descarte ecologicamente correto. Então, a única coisa que a gente pede atenção para a população é que a gente não vai aceitar lâmpadas, toners e pilhas, né? Então, é somente o que tem parte eletrônica. A dona de casa lá tem uma batedeira, pode trazer? Sim, tudo que tem componente eletrônico pode trazer. Micro-ondas, batedeira, televisão principalmente, né? Uma coisa bem importante, celular também, que tem aquela parte eletrônica, também pode trazer. Tudo que tiver parte eletrônica pode ser trazido para a gente. A gente pensa assim, nesse descarte ecologicamente correto justamente para ajudar as pessoas que muitas vezes não têm um ponto de descarte. Então a gente faz pelo menos uma vez por ano, já é o sétimo ano que a gente está fazendo, já arrecadou mais de 50 toneladas de produto eletrônico, né? Então isso ajuda as cooperativas também. O associativismo através do SESCAP, que a gente faz isso em prol das empresas de contabilidade e de assessoria e perícia. Se isso for descartado de forma incorreta, isso pode ir para os lençol freático, porque isso solta elementos químicos nocivos à saúde humana e animal também, né? Então isso seria ideal trazer para a gente, que a gente vai dar a destinação correta para eles. Agora eu tenho uma super novidade para você que quer lazer, tranquilidade, segurança. Eu estou falando do condomínio fechado em Casa de Campo Sol Nascente. Esse empreendimento não é um loteamento convencional, é um condomínio fechado e um lugar excelente para você morar, descansar ou curtir os finais de semana com a sua família e amigos. O Sol Nascente conta com infraestrutura completa, totalmente urbanizado, portaria 24 horas. A localização é privilegiada. Fica na cabeceira da rodovia BR-376, antes do pedágio de Castelo Branco, a 15 minutos do Shopping Catuaí. Os lotes já estão liberados para construção, escritura individual e início de construção imediata. Lotes com 333 metros quadrados, a partir de R$99 mil e com ótimas condições. E se você quiser um lote maior, lá também tem. Você não pode perder essa oportunidade. Corra, esses lotes são limitados. No condomínio Casa de Campo Sol Nascente também vai ter no final das obras uma completa área de lazer com piscina, churrasqueira, salão de jogos, academia, playground e pista de caminhada. Desfrute dos melhores momentos com a sua família no Sol Nascente. Para mais informações, ligue no 99972-6323. Ou, se preferir, pode mandar um WhatsApp, que ela vai tirar todas as suas dúvidas. Condomínio fechado em Casa de Campo Sol Nascente, com certeza o seu lazer é merecido. As polícias rodoviária federal e estadual divulgaram o balanço da Operação Corpus Christi. Vamos ver. Nas estradas estaduais da região, o saldo foi positivo. Todos os números diminuíram comparados com o ano passado. Nenhuma morte foi registrada. Com relação aos acidentes, a queda foi de quase 53%, de 38 para 18. O número de feridos ficou bem menor. Em 2017, foram 30 pessoas e neste ano, a metade. Os testes para saber se os motoristas estão embriagados também caíram, de 1.130 para 492, uma queda de pouco mais de 56%. Já nos 750 quilômetros das rodovias federais, nem todos os números tiveram queda. Os acidentes aumentaram, os feridos diminuíram e também não houve nenhuma morte. O que a gente percebe é que quando chega nos feriados, a sensação de ser mais fiscalizado
impera entre os motoristas. Com isso, a gente percebe que eles dirigem com mais cautela. Seria muito prudente se todos os motoristas fizessem isso o tempo todo. O que a gente percebe é que ainda há a prática criminosa de beber e dirigir. O relatório apontou também um aumento nas multas por excesso de velocidade. O crescimento foi de 124%. E o motivo para tanta imprudência pode estar relacionado ao baixo fluxo de carros nas estradas por causa da falta de combustível. Quando num feriado normal, que está todo mundo nas estradas, você não consegue desenvolver muita velocidade, mas você consegue ter muitas ultrapassagens. O que a gente percebeu nesse feriado, nós tivemos um aumento no número de motoristas flagrados dirigindo em alta velocidade e menos motoristas fazendo ultrapassagens. Não temos tempo para mais nada. Muito obrigado pela grande audiência. Tenham uma boa tarde. Fiquem com Deus. E aqui na Rede Massa, a notícia não para. Vem aí o Gelson Negrão com um show de bola. Beijos, destaques. Um empate difícil na estreia do Maringá no mata-mata do Brasileiro Série D. O Flamengo vence e abre vantagem na liderança do Brasileirão. Neymar volta e garante a vitória do Brasil no penúltimo amistoso antes da Copa do Mundo. Alô, torcida, boa tarde, bem-vindos. Eu sou o Gelson Negrão e esse é o Show de Bola. Hoje é segunda-feira, dia 4 de junho. Estamos entrando no ar na tela da sua televisão, do seu smartphone, do seu tablet, com muitas informações. A segunda-feira tá assim, ó, de gols, de frutas, de bons resultados, dependendo do ponto de vista, né? Domingão tava frio, mas a torcida do Maringá esquentou as arquibancadas do WD, mesmo com um empate, num jogo difícil, como estava previsto. Mariana Cateivas. Parece que o time da Serra Gaúcha trouxe mesmo o frio para a cidade Canção. Mesmo com as temperaturas mais baixas do que aquelas que o maringaense está acostumado, eles vieram. Quase 2 mil torcedores no estádio, todos preparados para apoiar o tricolor. Não demorou para a torcida colocar fogo na arquibancada. Para começar esse mexe-mexe, Paulinho Mocelin mandou uma que já tirou a torcida do banco. Foi quase na trave. Bruno Batata também, mas foi pra fora. Até que o adversário reagiu, só não foi pra tanto. Deu aquele gelo na barriga, mas não marcou. Olha aí mais uma oportunidade do tricolor. E outra do Caxias, se não fosse o impedimento. Primeiro tempo acabou sem balançar a rede. Era para ser 2-1, né? Na verdade, mas nós vamos chegar lá. O Maringá tá merecendo mais do que eles. Acho que chegou no tempo.